O Retrato de Dorian Gray, capítulo 19. Lord Henry mergulhou os dedos alvos numa tigela de cobre vermelho, contendo água de rosas. É inútil dizer-me que você será bom doravante. Você é perfeito. Por favor, não mude. Não, Harry. Já fiz muitas coisas horríveis em minha vida. Não as farei mais. A partir de ontem, comecei minhas boas ações. E onde você estava ontem? No campo, Harry. Numa pequena estalagem só. Lord Henry sorriu. Meu caro menino, qualquer um pode ser bom no campo. Não há tentações. Eis o motivo por que as pessoas que vivem fora da cidade são tão pouco civilizadas. A civilização não é, de maneira alguma, coisa fácil de atingir. E há apenas duas maneiras porque o homem é capaz de alcançá-la. Uma delas sendo o culto. E a outra. Sendo corrupto. Como as pessoas do campo não têm oportunidade de ser nem uma coisa nem outra, estagnam. Cultura e corrupção. Conheço um pouco das duas. A mim, agora, parece terrível que as duas coisas tenham que andar juntas. Pois eu encontrei um novo ideal, Harry. Eu vou mudar. Creio mesmo que já mudei. Você ainda não me contou qual foi sua boa ação? Ou será que você disse que foi mais de uma? O companheiro despejava no prato uma piramidezinha de brotos de morango e, com uma colher perfurada em forma de concha, espalhava sobre eles açúcar refinado. — Não posso lhe contar, Harry. É uma história que não posso contar a mais ninguém. Eu poupei uma pessoa. — Parece fútil, mas sei que você compreende o que quero dizer. Ela era muito bonita e, como Sibyl Vane, maravilhosa. Creio ter sido esse o motivo principal que me atraiu nela. Você se lembra de Sibyl? Não lembra? Parece que já faz tanto tempo. Bem, claro que Hetty não era de nossa posição social. Era uma simples garota de aldeia. Entretanto, eu a amava. Tenho certeza absoluta que a amava. Nesse mês de maio maravilhoso, fui vê-la duas ou três vezes por semana. Ontem encontramos-nos num pequeno pomar e as flores de macieira caíam-lhe nos cabelos. Ela ria. Hoje de manhã, ao alvorecer. Íamos fugir, mas, de repente, determinei-me a deixar que permanecesse a mesma flor que era quando a encontrei. Creio que a novidade da emoção, Dorian, deve ter lhe causado um frêmito real de prazer. Mas permita-me terminar o edilho por você. Você deu a ela bons conselhos e partiu-lhe o coração. Aí está o começo de sua reforma. Você é assustador, Harry. Por que tem que dizer essas coisas horríveis? O coração de Hatt não se partiu ela chorou, é claro, e tudo mais, mas não caiu em desgraça. Assim como Perdita, ela ainda pode viver no jardim dos cravos e hortelãs. Lord Henry recostou-se na poltrona. <laughs> e chorar pelo infiel florescel. Meu caro Dorian, você entra em estados de espírito curiosos, tão infantis. Você crê que essa jovem agora satisfar-se-á com alguém de sua posição? Um dia, suponho, ela se casará com um carroceiro ou um com um lavrador mal encarado. Bem, o fato de tê-lo encontrado, amado, fará que despreze o marido e estará então desgraçada. Sob o ponto de vista moral, não posso dizer que tenha considerado sua renúncia em alto valor. É fraca mesmo como começo. Além disso, você é capaz de garantir que ela não esteja, neste exato instante, num açude à luz das estrelas? a flutuar como Ofélia, com lindos lírios aquáticos ao redor. Isso é insuportável, Harry. Você zomba de tudo e ainda insinua as piores tragédias. Arrependo-me de tê-lo dito. Não me importa o que você diga. Sei que estava correto ao agir como agi. Pobre Heath. Ao cavalgar ao largo da fazenda hoje de manhã, vi aquele rosto alvo à janela. Parecia um ramalhete de jasmim. Bem, não falemos mais nisso, e não tente persuadir-me de que a primeira boa ação que faço em tantos anos, o primeiro fragmento de alto sacrifício que já conheci, é, na verdade, uma espécie de pecado. Eu quero melhorar. Eu vou melhorar. Fale-me algo a seu respeito. O que está acontecendo na cidade? Há dias não vou ao clube. Ainda se comenta o desaparecimento de Basil. Coitado. Dorian serviu-se de um pouco de vinho. Um pouco franziu o sobrecenho. A essa altura, pensei que já estivessem cansados do assunto. Meu caro menino, o assunto está em pauta há apenas seis semanas. E o povo britânico não está apto a uma fadiga mental superior a um tópico a cada três meses. Em dias recentes, porém, tem tido sorte. Tivemos o caso do meu próprio divórcio e o suicídio de Alan Campbell. E agora, o desaparecimento misterioso de um artista. A Scotland Yard ainda insiste que o homem de casaco cinzento, que embarcou para Paris no trem da meia-noite, no dia 9 de novembro, era mesmo o pobre Basil. Mas a polícia francesa declara que Basil não desembarcou em Paris. Suponho que dentro de uma semana seremos informados de que Basil foi visto em São Francisco. Parece estranho, mas sempre que alguém desaparece, é visto em São Francisco. Deve ser uma cidade maravilhosa e possuir todos os atrativos de um mundo futuro. O que você julga tenha acontecido a Basil? Dorian ergueu o Borgonha contra a luz e pôs-se a pensar em como era possível que estivesse assim tão calmo a conversar sobre o assunto. Não faço a mínima ideia. Se Basil quer se esconder, o problema não é meu. Se estiver morto, não quero pensar nele. A morte é a única coisa que me aterroriza. Eu odeio a morte. Por quê? Lord Henry levou a treliça dourada do frasco de sais aberto às narinas. Porque, excetuada a morte, podemos sobreviver a qualquer coisa hoje em dia. A morte e a vulgaridade são, no século XIX, os dois únicos fatos impossíveis de ser esclarecidos. Tomemos café no salão de música, Dorian. Quero que você toque Chopin para mim. O homem que fugiu com minha mulher tocava Chopin de modo muito estranho. Pobre Vitória. Eu gostava muito dela. Sem ela, a casa está muito solitária. É claro que a vida de casado não passa de hábito. De um mau hábito. Mas sempre sentimos a perda de nossos piores hábitos. E por eles, talvez sintamos muito mais. São uma parte tão essencial de nossa personalidade. Dorian não disse palavra. Apenas levantou-se da mesa, dirigiu-se ao salão contíguo, sentou-se ao piano e soltou os dedos a vagar no marfim branco e negro das teclas. Servido o café, Dorian parou, olhou para Lord Henry: Harry, já ocorreu a você que Basil tenha sido assassinado? Basil era muito popular e sempre usava aquele relógio de Waterbury. Por que seria assassinado? Não era esperto o bastante para ter inimigos. Claro, para a pintura era dotado de genialidade esplêndida. Mas qualquer um pode pintar como Velázquez e ser ao mesmo tempo o mais aparvalhado possível. Basil era mesmo muito aparvalhado. Somente numa única ocasião me interessou e foi quando disse anos atrás que nutria por você verdadeira adoração e que você era o motivo dominante em sua arte. Eu gostava de Basil. As pessoas não andam dizendo que ele foi assassinado? Alguns jornais sim. Mas a coisa não me parece de todo provável. Sei que há lugares pavorosos em Paris, mas Basil não é o tipo de pessoa que os frequentasse. Não era dotado de curiosidade. Seu maior defeito. O que você diria, Harry, se eu lhe dissesse que assassinei Basil? Ao terminar a pergunta, Dorian, intencional, observou Lord Henry. Eu diria, meu caro companheiro, que você estaria desempenhando um papel não condizente com você. Todo crime é vulgar, assim como toda vulgaridade é crime. Não está em você, Dorian, cometer assassinatos. Sinto-se, ao dizer isso, firo sua vaidade. Mas asseguro, é verdade. O crime é exclusivo das ordens inferiores. E não as culpo nem um pouquinho, pois imagino que o crime seja para elas o que a arte é para nós. Um simples método de busca de sensações extraordinárias. Um método de busca de sensações extraordinárias? Quer dizer, então, que, para você, um homem que comete um crime poderá cometê-lo de novo. Não me venha com essa. <laughs> Sempre que fazemos alguma coisa com muita frequência, ela jamais constitui um prazer. Eis um dos segredos mais importantes da vida. Imagino, entretanto, que o crime seja um erro. Não devemos fazer nada sobre o que não podemos conversar depois do jantar. Bem, mas esqueçamos-nos do pobre Basil. Eu gostaria de acreditar que ele tenha tido o fim romântico que você insinuou, mas não consigo. Arrisco mesmo em dizer que ele deve ter caído de um tramway, despencado no Sena e que o condutor tenha abafado o escândalo. É, é esse o fim que imagino tenha tido. Posso vê-lo estirado, de barriga para cima, no fundo daquela água verde escuro, com aquelas barcaças pesadas a flutuar por cima dele e com ervas marinhas presas nos cabelos. Sabe de uma coisa? Creio que ele não teria mais possibilidade de realizar outros bons trabalhos. A pintura de Basil, nos últimos dez anos, caiu muito. Dorian exalou um suspiro entufado. E Lord Henry caminhou para o outro lado do salão. pois se a afagar a cabeça de um curioso papagaio de Java, um pássaro grande de penas cinzas e crista de cauda cor de rosa que balançava num poleiro de bambu e que ao toque daqueles dedos finos desprendeu a carepa alva de pálpebras pregueadas que recobriam os olhos negros vítreos e começou a balançar para trás para frente Lord Henry virou-se retirou o lenço do bolso é verdade a pintura de Basil caiu muito perdeu alguma coisa parece-me perdeu o ideal quando vocês dois deixaram de ser grandes amigos, ele deixou de ser um grande artista. O que teria separado vocês dois? Suponho que ele tenha entediado você. Se assim foi, jamais o perdoou. Essa é uma das características do tédio. Aliás, o que aconteceu aquele retrato maravilhoso que ele fez de você? Não acredito que eu o tenha visto depois de acabado. Ah, agora me lembro. Anos atrás você me disse que o enviará a Selby? E que no trajeto ele teria sido extraviado ou roubado. Você não conseguiu recuperá-lo? É uma pena, era mesmo uma obra-prima. Lembro-me que eu quis comprá-lo. Antes tivesse, pois pertence ao período mais fértil da obra de Basil. Desde então, o trabalho dele passou a ser aquela mistura curiosa de pintura de má qualidade e boas intenções que habilita a qualquer pessoa a intitular-se representativo da arte britânica. Você anunciou nos jornais? Deveria fazê-lo. Não me lembro. Creio que sim. Mas eu não gostava mesmo muito do retrato. Arrependo-me de ter posado. A lembrança da coisa me é odiosa. Por que você insiste em falar nela? Faz-me lembrar dos versos curiosos daquela peça Hamlet, creio. Como são mesmo? É como pintar a tristeza. Um semblante sem coração. É. É isso. Lord Henry Hill afundou-se na poltrona. Quando o homem trata a vida com arte, o cérebro é o próprio coração. Dorian Gray meneou a cabeça e, ao piano, tirou alguns acordes suaves. É como pintar a tristeza um semblante sem coração. O mais velho recostou-se, olhou-o com olhos semicerrados e depois de uma pausa. Por falar nisso, Dorian, qual a vantagem de um homem em conquistar o mundo inteiro e perder. Como é mesmo a citação? a própria alma a música desentou dorian gray sobressaltou olhou fixo para o amigo por que você me pergunta isso agora surpreso lord henry ergueu as sobrancelhas meu caro companheiro fiz-lhe a pergunta porque pensei que você pudesse me dar a resposta só isso domingo passado eu passeava pelo parque e junto ao arco de mármore Vi um ajuntamento de pessoas esmolambadas atento a um desses pregadores vulgares da rua. Ao passar por ali, ouvi o pregador em voz alta lançar essa pergunta à plateia, e a pergunta me pareceu bastante dramática. Londres é muito fecunda nesse gênero de efeitos curiosos: um domingo chuvoso, um cristão insólido, trajando uma capa de borracha e uma roda de rostos alvos, doentios abrigada ao teto furado de guarda-chuvas repletos de goteiras, e essa frase maravilhosa arremessada ao ar por lábios estridentes, histéricos. A seu modo, foi muito bom, de uma pertinência insinuante. Pensei em ir dizer ao profeta que a arte possui alma, mas o homem não. Receio, entretanto, que ele não me compreenderia. Não, Harry, a alma é uma realidade. Podemos comprá-la, vendê-la... Ganhá-la. Podemos envenená-la ou aperfeiçoá-la. Em cada um de nós existe uma alma. Eu sei que existe. Você tem certeza absoluta, Dorian? Absoluta. Ah, então deve ser ilusão. As coisas que temos certeza absoluta jamais são verdadeiras. É essa a fatalidade da fé, a lição do romance. Você está muito casmurro? Não fique tão sério assim. O que você ou eu temos com as superstições de nossa época? não nós dois já desistimos de nossa fé na alma toque alguma coisa para mim toque um noturno Dorian e enquanto toca diga-me baixinho como foi que conseguiu manter sua juventude qual é o segredo que você guarda eu sou apenas dez anos mais velho que você e estou enrugado gasto amarelo Dorian você na verdade é maravilhoso e nunca esteve tão encantador quanto esta noite Faz-me lembrar o dia em que nos conhecemos. Você tinha as maçãs do rosto rosadas, era tímido, era extraordinário sob todos os aspectos. Você está mudado, é claro, mas não nas feições. Gostaria que você me contasse seu segredo. Faria qualquer coisa no mundo para recuperar minha juventude, que não seja fazer exercícios, levantar cedo e ser respeitável. Ah, juventude! Não há nada que se iguale a ela. É um absurdo dizer que a juventude é ignorante. Hoje em dia, as únicas pessoas cujas opiniões ouço com respeito são pessoas muito mais jovens do que eu, pois parecem que estão na frente, que a vida acaba de revelar-lhes a maravilha mais recente. Quanto aos velhos, sempre os contradigo, por princípio. Peça que opinem sobre algo ocorrido ontem, e eles, solenes, emitirão a opinião corrente em 1820 época das meias compridas as pessoas acreditavam em tudo e não conheciam nada que música maravilhosa você toca será que Chopin a escreveu em Maiorca com o mar a envolver-lhe a vivenda num lamento com os borrifos do sal a chicotear-lhe as vidraças é de um romântico maravilhoso é uma bênção que ainda exista uma arte tão imitativa não interrompa esta noite quero música você parece o jovem Apolo e eu, que o escuto, sou Márcias. Carrego tristezas, Dorian. Minhas tristezas que nem você conhece. A tragédia da velhice não é a existência do velho, mas sim a existência do jovem. Surpreendo-me às vezes com minha própria sinceridade. Ah, Dorian, como você é feliz! Que vida tão singular você levou! Você sorveu de tudo em profundidade esmagou uvas no céu da boca nada se escondeu de você e tudo para você não passou de um som musical você não se desfigurou ainda é o mesmo eu não sou o mesmo Harry sim é você ainda é o mesmo fico a imaginar como será sua vida doravante não a estrague com renúncias como você está hoje é o tipo perfeito não contém imperfeições não não adianta sacudir a cabeça. Você bem sabe que não as tem. Além disso, Dorian, não se deixe enganar. A vida é uma questão de nervos, de fibras, de células, construídas aos pouquinhos, em que o pensamento se esconde e a paixão sonha. Talvez você pense que seja seguro, que seja forte. Mas uma tonalidade de cor diferente, casual, num aposento do céu de certa manhã. Um perfume especial de que você tanto gostou, porventura, e que evoca lembranças sutis. Um verso de um poema esquecido com que você depara novamente. A cadência de uma peça musical que você já não mais tocava. Eu digo, Dorian, é de coisas como essas que nossas vidas dependem. Browning escreveu sobre isso em algum livro, mas nossos próprios sentidos são capazes de imaginá-las. Há momentos em que, de repente, me resvala o aroma do lilás branco e eu me ponho a reviver o mês mais estranho de toda a minha vida. Eu gostaria de trocar de lugar com você, Dorian. Embora o mundo nos tenha execrado a nós dois, sempre teve adoração por você e sempre terá. Você é o tipo que nossa era procura e que tem medo de ter encontrado. Muito me alegra que você jamais tenha realizado qualquer coisa, que jamais tenha esculpido uma estátua. Pintado um quadro, produzido qualquer coisa exterior a você mesmo. Sua arte é a própria vida. Você se entregou à música. Os dias de sua vida são seus sonetos. Dorian levantou-se do piano, permeou a mão nos cabelos. É, Harry. Tenho levado uma vida primorosa, mas não quero continuar com a mesma vida. E não me diga essas coisas extravagantes. Você não conhece tudo a meu respeito. Se conhecesse, creio que também me daria as costas. Você ri? Pois não ria, Harry. Por que parou de tocar, Dorian? Volte e presentei-me com aquele noturno de novo. Olha ali, no escuro do céu, a lua cor de mel. Ela está à espera. Quer que você a seduza? Se você tocar, ela se aproximará da terra. Não quer tocar? Vamos ao clube, então. Foi uma noite encantadora. E é com o encanto que devem encerrá-la. No White, há alguém que deseja muito conhecê-lo. É o jovem Lord Poole, o filho mais velho de Bournemouth. Ele até já copiou suas gravatas e implorou-me para que apresentasse a você. Ele é tão encantador. Me faz lembrar tanto de você. É uma pena que ele o faça lembrar de mim. Mas estou cansado, Harry. Não quero ir ao clube. São quase onze horas e quero dormir cedo. Então fique. Você jamais tocou tão bem quanto esta noite. Seu dedilhado continua algo de maravilhoso. Jamais o vi com tanta expressão assim. Dorian Gray sorriu. É porque de hoje em diante vou ser bom. Já me sinto mesmo um pouco mudado. Não mude com relação a mim, Dorian. Você e eu sempre seremos amigos. Você fala assim, Harry, mas um dia me envenenou com um livro. Eu não deveria perdoá-lo. Quero que me prometa uma coisa, Harry. Jamais emprestar aquele livro para alguém. É um livro maléfico. Meu caro menino, isso já é querer moralizar. Assim, em pouco tempo, você estará por aí como um ressurgente um prosélito a alertar as pessoas contra os pecados de que já se cansou. Você é encantador demais para isso. Além disso, que utilidade teria? Você e eu somos o que somos. E seremos o que seremos. E quanto ao fato de ter sido envenenado por um livro, isso não existe. A arte não tem qualquer influência sobre a ação. É estéril em sua soberba. Os livros que o mundo chama de imorais são os livros que mostram ao mundo a própria vergonha. Estudo. tudo. Mas não discutamos literatura. Apareça amanhã. Às onze darei meu passeio de carruagem. Podemos ir juntos. E depois. Levo-o a almoçar com Lady Brankson. É uma dama encantadora. E ela deseja consultá-lo sobre umas tapeçarias que está pensando em adquirir. Você se importa de ir? Ou então, que tal almoçarmos com nossa Duquesinha? Ela diz que não o vê há tanto tempo. Você está cansado de DeLades? Sabia que se cansaria dela. Aquela língua ladina dá nos nervos. Bem, de um jeito ou de outro, esteja aqui às onze. Tenho mesmo que ir, Harry. Claro! O parque anda muito bonito. Creio que, como no ano em que o conheci, florescem lilás agora como antes não floresciam. Está bem, estarei aqui às onze. Boa noite, Harry. Ao chegar à porta, Dorian por um momento hesitou, como se tivesse algo a acrescentar, mas suspirou e saiu.